Praças e parques de Montes Claros estão recebendo peças de madeira para dar um ambiente, o clima de aconchego. O repórter Valdivan Veloso acompanhou um pouquinho do trabalho desses artesãos e vai mostrar para a gente. O espaço do antigo zoológico de Montes Claros foi transformado em um ateliê de obras de arte. Várias peças de madeira vão ganhando espaço no local. Os elementos estão sendo produzidos por servidores da prefeitura. A principal matéria usada pelos artesãos são troncos de árvores. Deles nascem peças inusitadas. Um eucalipto foi transformado num banco muito confortável. Esse banco foi tirado aqui do Parque Municipal, na margem da lagoa. E esse formato é um formato baseado nos desenhos e de umas esculturas de Hugo França, que é um dos grandes artesão, vamos falar assim, que é conhecido internacionalmente. Ele faz exatamente esse modelo, mais ou menos, reaproveitando o próprio formato da raiz, do tronco, e interferência do artista na peça, transformando ela em um objeto de, muitas vezes, de arte e de decoração. Esta placa é uma das peças produzidas no ateliê. O produto vai para o Parque Guimarães Rosa. Nela foram talhados desenhos que representam trechos do romance Grande Sertão Veredas. Ele descreve toda a história passada na região de Curvelo para o norte de Minas e até o sul da Bahia, né? É o palco da obra de Guimarães Rosa. É onde ele descreve o sertanejo, onde ele descreve as crendices, é onde ele descreve e as mazelas também, né, da região, que tem hora que você rola de rir. No ateliê também são recuperadas obras de madeira, que sofreram desgastes com o tempo. São coisas que às vezes as pessoas olham e acham simples, mas porém são coisas que você tem que saber detalhar uma da outra, para não fazer uma coisa sair fora do padrão da natureza, que é o que nós procuramos aqui, é o natural. Todas as peças são tiradas de árvores que caíram ou que foram condenadas em Montes Claros. Os troncos são transformados em imponentes obras que irão enfeitar parques e praças da cidade. Mas os cipós e os galhos também são transformados em obras de arte, como estas mandalas. Alguns bancos e esculturas já foram instalados no Parque Sagarana. Para os moradores, as obras trouxeram mais conforto e beleza para o parque. Achei uma prática muito bacana de vocês colocarem aqui, porque demonstra a arte também na cidade, você caminhando, você dá uma tranquilidade maior, talvez. São recursos disponíveis na natureza, mas que estão aqui na forma de sendo reutilizados, de forma elaborada, porque pega recursos simples e com trabalho artístico, eles preparam todo o trabalho com muito talento, com muita inovação e encanta as pessoas que passam aqui diariamente.